E aí, galera, tudo bem? Boa noite a todos vocês ligados aqui nas últimas do Marcou no Esporte, no oferecimento de Serve Conte, o único programa na Grande Florianópolis que está ao vivo. Então, senta o dedo, galera. Você que está no X, retuita, está no Facebook, compartilha, está no YouTube, pô, pega ali, manda para o grupo de churrasco, para os amigos e tal. Pô, a gente tá ao vivaço aqui, a gente faz o programa com muito carinho, sempre preparando durante todo o dia. O fone aqui tá doendo a minha orelha. E então você manda aí pra galera, faça o seu comentário também aqui, nos ajude, compartilhe e curta também todas as nossas redes sociais do Marcou no Esporte. Gente, esse é um projeto independente que a gente faz com muito, mas com muito carinho e com muita dificuldade também, né? Porque não é fácil, né? Aqui é dinheiro tudo privado, ninguém tem dinheiro público, ninguém recebe grandes verbas. Pelo contrário, a gente batalha bastante. Então você que pode nos ajudar, quer ser assinante do grupo de WhatsApp do Marcou, é só 250 pila por ano, gente. Dá uma força aí pra gente, né? Você pode fazer o Pix, mandar pra gente também para participar no Marcou no Esporte. Vamos bater um papo. Deixa eu dar boa noite aqui a todo mundo que tá ligado. O Eduardo Araújo Miller, o Luciano Melo, alô doutor, Rodrigo, Rangel, tá dando boa noite, a Marli Silveira também, obrigado Marli, Silvano Elias, o Bruno, o Valmir, Valmir Vieira Filho, o Igor Luiz Luz também, então obrigado a todos que estão participando aqui das últimas do Marcou no Esporte. Daqui a pouco a gente tem o Henrique Santos, o Arquibancada Alvinegra, o Renan Schlickmann tá de molho, o Renan Schlickmann operou o joelho, não vai poder jogar final de semana aí com a camisa do Avaí. E a gente vai saber um pouquinho também, já tem rodada do Campeonato Catarinense pintando, tem muita coisa aqui dentro do Marcou no Esporte. Então, eu digo, seja muito bem-vindo, bem-vinda ao Marcou no Esporte. Rodada, ó, já tá confirmada, quartas de final, dia 15, que é no caso na sexta-feira, tem Figueirense e Barra, jogo 8 horas da noite. Dia 16, no sábado, jogo da NSC TV, Avaí Joinville. Dia 17 de março, 18 horas, Marcílio Dias e Brusque. E dia 17 de março, também no domingo, 7:30 da noite, Criciúma e Ciro Luz. Lembrando que o Criciúma, o Brusque também jogam agora pela Copa do Brasil. Então ainda já tem esse jogo importante aí pela frente também. Senta o dedo, dá o like. E nós estamos aqui com Jane Terdecotes, diretamente de Criciúma. Ô, Jâniter, ai, esse time do Criciúma, hein? Olha, o Ercílio merecia vitória, hein? Boa noite, meu jovem. Boa noite, Fabiano. Boa noite a todos que estão conectados aqui no Marcou no Esporte. E é verdade, Fabiano. Aqui a gente também não tem... Aqui a gente não tem meias palavras, não. A gente falou isso, nós citamos isso na nossa transmissão no último sábado. Pelo que o Criciúma fez no primeiro tempo, fez um bom primeiro tempo... Mas na etapa complementar, Criciúma voltou completamente diferente. E olha, se não fosse o Gustavo, o Criciúma poderia voltar para casa praticamente fora de combate. Porque na nossa avaliação, um 3-1 era o resultado, para o Ercílio Luz, seria o resultado mais justo do jogo. Tanto é que na Rádio Dourado, o Gustavo foi eleito o melhor jogador em campo. É verdade. Por exemplo, num lance só, ele fez duas defesas milagrosas. Então, Criciúma tem que botar a mão para o céu, que voltou para casa com esse empatezinho de 1-1. Pois é, rapaz, eu vi o jogo e, olha, vou te falar, cara, o Ercílio Luz, o que que teve de dificuldade lá com relação à estrutura? Teve algum problema, Jâniter? Fabiano, assim, para o trabalho de... Então, vamos lá. A gente sabe que o estádio Aníbal Costa, ele é um estádio já mais antigo, né? Já é um estádio que tem muita história do futebol de Santa Catarina e tal. Para mim, o estádio Aníbal Costa, ele é especial porque foi o primeiro jogo que eu trabalhei como repórter em um jogo profissional. Naquela decisão, Tubarão e Avaí, em 97, eu fui repórter da galera no jogo de ida. O jogo da volta foi na Ressacada. Então, eu tenho, para mim, é um estádio especial, o estádio Aníbal Torres Costa. Mas a gente sabe que é um estádio antigo, né, Fabiano? Muitos problemas. A gente sabe que o Ercílio Luz não está fazendo muitos investimentos naquele estádio, porque vai fazer um estádio novo. Então, também não justifica você fazer um grande investimento naquele estádio se ele vai fazer um estádio novo. É verdade. Né? É verdade. Mas,
E aí tivemos todo aquele problema ao longo da semana, que não precisa mais a gente ficar repetindo aqui, que já fica até chato, né? Mas, por exemplo, a questão do trabalho da imprensa. Claro que foram 6 rádios de Criciúma, das 7, 6 estiveram presentes em Criciúma, do que acompanha o dia a dia. Mas, tem 6 fazendo? É porque o pessoal da internet, né? Nós, a Rádio Eldorado, a Rádio Cidade em Dia, a Rádio Jovem Pan News, Rádio Som Maior, a Rádio Marconi de Uruçanga, o pessoal do Tabelando, que é por streaming, mas nos jogos, aí a Rádio 92 entra com eles, e tem a Web Sara, é uma rádio web de Sara, e a Rádio Onda Jovem de Forquilim entra junto com ela nas transmissões. Então, a Rádio Web Sara que não tem ido nos jogos fora. Então, são 6 rádios de Criciúma, e aí você conta com as rádios de Tubarão, mais o pessoal da MBTV, camarote para o representante, camarote para os dirigentes do Ercílio, pessoal da federação. Enfim, o Ercílio Luz, a gente sabe que se desdobrou para poder atender todo mundo. E a gente ficou num ponto de transmissão. Era o ideal? Não era. Era ruim? Também não era ruim. Tivemos um bom espaço para trabalhar, isso aí não é nenhum tipo de problema. Agora, ficamos nós e o pessoal do Tabelando numa cabine, uma cabine para 2 emissoras, só que do outro lado das cabines ficaram as demais. E lá teve muito problema, queda de energia a todo instante. Nossos companheiros ficaram um bom tempo fora do ar, tendo que transmitir o jogo pelo celular, porque caía energia a todo instante. Tivemos apenas uma pequena queda de internet no nosso lado ali, mas foi tudo rapidamente resolvido, né? Então, esse é o problema que quem enfrentou mais foram as outras emissoras do lado oposto onde a gente estava. A questão do VAR, Fabiano, onde ficou a sala do VAR? Eu não vi a sala, mas eu vou relatar aqui o que o repórter Caio Maximiano, do portal Esporte Primeira, Eduardo Ventura, relatou em sua matéria no portal InfoSul de Tubarão hoje, fazendo um relato de tudo o que aconteceu. Segundo ele, a sala que foi destinada para o VAR não tinha ar-condicionado. Com o calor que estava fazendo, você sabe muito bem, né, Fabiano, que esses equipamentos para rádio e televisão precisam de refrigeração. Se não tiver, não vai funcionar, vai desarmar a energia. Com todas as rádios que estavam lá, então não suportou. Então, o primeiro tempo praticamente sem VAR, o VAR foi ter no segundo tempo. E aí o problema maior, né, Fabiano, ficou para o final do jogo. Que assim que terminou a partida, times do vestiário e tal, logo em seguida, todos os refletores foram apagados, deixando o torcedor do Criciúma às escuras, que estava no setor visitante, aguardando aquele tempo de 30 minutos de segurança para poder deixar o estádio. O pessoal da imprensa no gramado não conseguia fazer seu trabalho, porque estava tudo escuro. Tanto é que o Criciúma nem fez a sua entrevista coletiva pós-jogo, porque não tinha a mínima condição, né? O Ercílio Luz depois até ofereceu a sala e tal, mas já tinha passado um determinado momento e o Criciúma disse, não, agora nós não vamos fazer. Vamos ver um outro momento. O Criciúma fez a entrevista pós-jogo do Tecate, foi hoje. Foi hoje pela manhã, no 70 Terão Angeloni. Então, assim, o que dá para dizer, no final do jogo não ficou legal. O Vinícius Gaidzinski, que é o CEO da SAF do Ercílio Luz, o Renato Semensati até enviou uma mensagem a ele respondeu dizendo que ele não orientou a desligar os refletores. Ele disse que não sabe por que desligaram e que ia tentar descobrir o que aconteceu. Mas, infelizmente, ocorreu, né, Fabiano? Ocorreu esse problema, não foi legal, não foi bacana, por tudo que aconteceu na semana. No jogo em si, bola rolando, torcida, não teve nenhum problema. Nenhum problema. Foi tudo tranquilo, as torcidas em paz, tranquila, cada um torcendo time. Ali, aquela pegação no pé, aquele bate-boca normal ali, né, aquela provocação, que é do futebol. Quando fica nisso aí, não tem problema. Não tivemos nenhum tipo de problema no campo, na arquibancada, nada, nada, zero, zero problema. E era uma preocupação nossa por tudo que foi criado ao longo da semana. E parece que o torcedor foi com aquele espírito desarmado para o jogo. E foi com esse espírito desarmado. E isso foi muito legal. Isso foi muito bacana. Então, só a parte final, principalmente, é que eu não respeito demais o trabalho que é feito pelo Ercílio, pelo Vinícius Gaidzinski e seus pares de direção, mas aquela parte final ali não ficou legal não, Fabiano. Não ficou bacana, não foi legal e espero que isso não se repita. Na verdade, é o seguinte, né, Fabiano? O que nós vimos nesse final de semana, no Campeonato Catarinense, com exceção a Marcílio Dias e Brusque, Brusque e Marcílio na sexta-feira, esses problemas em Tubarão, não teve VAR em Joinville e Avaí,
reclamação de arbitragem do Barra no jogo Barra e Figueirense, nota de um lado, nota para o outro, olha, sinceramente... É o campeonato das notas oficiais, até fiz um vídeo hoje, é o campeonato das notas oficiais, né? De um lado, de outro, achei a nota do Ercílio Luz, assim, extremamente pesada, porque foi na honra do presidente também, né? Achei muito pesado, aí a federação foi mais amena, mas achei muito pesada, assim, tu nunca via uma nota assim, né? Eu achei pesada a nota. Mas vai haver informações, que a gente falou sobre isso aqui semana passada, né? Vai haver uma... O presidente Rubens Angelotti vai acionar judicialmente na Justiça Comum o presidente da SAF, Vinícius Gaitzinski. Eu não achei legal, né? O pessoal está perguntando aqui para eu chamar o Ventura. Já mandei o link para ele aqui. Tem que ver se o homem está de locamento, como é que vai estar assim, né? Achei... Está passando do ponto, Jâniter. Está passando do ponto aí, por exemplo... Se os dirigentes... Deixa eu botar o Henrique Santos aqui, que está conosco aqui no papo também. Tudo bem, Henrique? Boa noite, querido. Boa noite, Fabiano. Boa noite, Jâniter. Boa noite, pessoal que acompanha a gente no Últimas no Marcou. Então, acompanhando essa discussão de vocês a respeito da nota do Ercílio, dessa questão envolvendo a Federação Catarinense... E aí a gente volta aí à questão do Delfim, não pela pessoa do Delfim, mas o Delfim era um político, foi deputado estadual, se não me engano ele foi prefeito de Itajaí, enfim. E antes de qualquer coisa, sentava com os presidentes, conversava, acertava, enfim, tirava dúvidas, e agora a gente vê uns bastidores aí bem quentes, né? E uma situação aí, eu não sei se essa é a palavra, mas é uma disputa de poder, uma disputa de espaço. Se eu não me engano, já houve a eleição agora, a reeleição, no caso do Rubinho, para a Federação Catarinense de Futebol. Então, não sei como será essa disputa de espaço, mas a gente está vendo uma disputa de espaço aí. Hoje saiu nota do Barra, esse final de semana saiu a nota do Ercílio Luz, o Avaí se posicionando, enfim... Está todo mundo, sinceramente, todos os times estão descontentes com a Federação Catarinense de Futebol, não só os times, né? Os torcedores, a imprensa, enfim, esse ano está bem complicado a situação do Campeonato Catarinense, que são episódios atrás de episódios denegrindo o nosso produto, que é o futebol catarinense. Últimas do Marcou no oferecimento de CEF Conte Contabilidade, estamos ao vivo aqui com Jâniter Decotes e Henrique Santos. Senta o dedo aí, galera. Você que tá no X, retuita, Facebook também, YouTube, vambora. Isso aqui não é televisão que você tá vendo aqui, paradão. Compartilha, dá o like, conversa conosco aqui, deixa o seu comentário também. Aquele tempo de televisão que você não interagia, acabou, gente. Hoje em dia aqui, ó, todo mundo interage, dá na nossa canela aqui também. Então, senta o dedo. O Jâniter até ia falar, mas eu só vou fazer um comentário assim, Jâniter. Não sei se você concorda, o Henrique também. O que passa para o torcedor é uma briga de bastidores. E a gente sabe da rivalidade que tem entre os clubes. Porque se for pela premiação, 100 mil reais, isso aí não paga um salário de um jogador aí do Avaí, do Criciúma, né? Então, assim, é a rivalidade que está acontecendo e, claro... Sem contar também a possibilidade da Copa do Brasil. Primeiro e segundo colocado vão para a Copa do Brasil. Então já entra mais uma grana também. Só que aí, não sei se falta experiência também, até para o próprio presidente e também para o presidente da Associação de Clubes, que é o presidente do Inter de Laje, lá o... Esqueci o nome dele, gente. Tu conhece Christopher. O nome dele? Christopher Nunes. Isso aí era a hora do cara chamar uma reunião virtual, dizer assim, galera... Pô, o que está acontecendo? A gente tem que dar o exemplo. Então, está do lado do outro, até para não chegar o torcedor, achar que, né, que pode chegar e daqui a pouco está brigando no estádio, reclamando disso e daquilo. Então, tem que passar uma imagem diferente. Eu acho que o futebol catarinense ele tem que passar uma imagem diferente. Ah, o VAR que não funcionou, tudo bem, acontece, a gente trabalha com streaming aqui, acontece.
Só que o VAR ali, como é contratado, o cara ganha 30 mil reais por um VAR. Olha, gente, é dinheiro. E hoje em dia você tem internet dedicada, você tem... O que é uma internet dedicada? É uma internet que é só para aquela transmissão. Você faz cabeamento, pô, você faz tudo certinho. Então, assim, tá faltando a experiência, tá faltando o cabeça branca no futebol catarinense. De sentar. O presidente Rubinho veio aqui, deu uma porrada no Avaí, porque mudou o jogo, porque não sei o quê, aquele jogo contra o Criciúma, porque aquilo e tal. Então, assim, tá faltando isso, gente. Tá faltando alguém para botar uma água de melissa e dizer o seguinte: calma, gente. Nós somos futebol catarinense. Vamos lá. Tem problema de arbitragem? Vai ter. E uma coisa que eu notei, né, só me estendendo um pouquinho aqui, é a questão do VAR. Quem tem dinheiro, tem VAR. Quem tem dinheiro, tem VAR. O Avaí tá com dinheiro, paga o VAR. Criciúma tem dinheiro, paga o VAR. Figueirense não tem dinheiro, não bota VAR. Sabe? Então, assim, ó, há uma discrepância. Ah, mas tá no regulamento? Legal, tá no regulamento, pode usar. Quem sabe, pro ano que vem, vamos fazer o seguinte. Não tem VAR e só bota na semifinal. Opinião de vocês aí. Ah, Fabiano, assim, eu vejo da seguinte forma, cara, é muito ruim o que está acontecendo no Campeonato Catarinense, ainda mais que é o centenário, né? É o centenário da federação, centenário do nosso campeonato, e a gente está convivendo com esses problemas. É muito ruim. Eu acho que tudo, né, Henrique, tudo que está acontecendo aí, que a gente está vendo ao longo do campeonato, mas principalmente o que a gente viu nessa última semana, envolvendo Ercílio Luz, Criciúma, Federação Catarinense de Futebol, e mais o que aconteceu em Joinville, pela informação do Rodrigo Faraco. A informação é que o VAR, o problema do VAR em Joinville foi o seguinte: eles pegariam a imagem que era da NSC TV, que estava sendo gerada para a NSC TV para a transmissão do jogo, e essas seriam as imagens para o VAR. Só que a imagem não estava na equipe técnica. A imagem que veio da NSC, eles não estavam conseguindo jogar para a sala do VAR e automaticamente para o monitor à beira do gramado. Então foi isso que aconteceu, de acordo com a informação do comentarista Rodrigo Faraco. É muito ruim, e hoje eu até falei aqui nos nossos programas aqui da Rádio Eldorado, até citei o seguinte, principalmente agora na prorrogação às 18 horas. Todos esses problemas fazem com que, por exemplo, a Globo, quando transmitia o Campeonato Catarinense via Premier, né, dentro dos pacotes Premier, ela não quis mais. Problemas e problemas, o valor não estava valendo a pena, o valor que ela investia, o retorno não era o mesmo. E quando a gente vê problemas como esse aqui, como é que você vai fazer com que, por exemplo, a Globo pegue de novo para botar no Premier? Se você quer ter um produto para vender, você tem que ter um bom produto. Agora, um produto com problemas assim, você não vai negociar. Então tá. Tá aí o reflexo, né? Ô, Jâniter, eu quero fazer um texto, provavelmente vai ser amanhã. Eu ia fazer, é claro, não ia fazer logo depois do jogo do Figueirense, enfim, uma vitória espetacular, uma atuação muito boa, enfim. E aí, esse texto provavelmente vai ser intitulado Salvem o Futebol Catarinense. Porque a gente está vendo esse campeonato catarinense com diversos, e não é de agora. Nós estamos conversando aqui diversos episódios que estão denegrindo o nosso produto. Se eu não me engano, foi nós três aqui antes do carnaval, num dia de noite também, numa noite dessa, no último Marcou, que falávamos: não vai dar certo o Avaí Criciúma no mesmo dia do carnaval, no sábado de noite. Não. Sim, vai a gente dar avisou. Certo. A gente avisou o Fabiano antes de começar o Campeonato Catarinense, junto com o Coutinho, antes de começar o Campeonato Catarinense. Pegou imagens da ressacada e disse: o campo, o gramado não vai ter condições. O Coutinho, olhando lá de São Joaquim pela internet, falou: o gramado não vai ter condições. Aí a gente pega o estádio ali de Balneário Camboriú, que o Brusque está jogando, teve que jogar alguns jogos sem torcida porque não tinha condições também. O gramado que foi Figueirense e Brusque, lamentável. Quem foi de torcedor do Figueirense, do Avaí, a Tubarão, para ver o jogo contra o Ercílio Luz, botaram gelo no chope, o torcedor não tinha banheiro. Agora nós temos essa situação do VAR chegar em Tubarão numa caminhonete do Criciúma.
Será que não tem, será, nenhuma locadora de transporte de carro ali na região para a federação contratar? Chegou só a gaiola, né, gente? Chegou a gaiola. Não tem nenhuma locadora para a federação contratar um assaveiro ali por R$500 no dia que seja para levar aquele... E olha, é um episódio atrás do outro. Eu até brincava com o Rodrigo Santos agora esse final de semana no Twitter, que o Rodrigo faz uns 10 anos, ele faz no seu blog, enfim... um compilado ao final do Campeonato Catarinense dos micos do campeonato. E eu falei para ele, cara, esse ano tu vai ter que fazer um texto deste tamanho, porque é um mico atrás do outro, dentro e fora de campo. Aí, como o Jâniter falou, o nosso futebol, quem quer ver? A gente tem uma transmissão em rede aberta, às 16h30, todo sábado, da NSC, beleza. Nós temos um streaming, hoje está de graça, e como... muitas pessoas já falaram, vai ser de graça só em 2024, porque é o ano do centenário da Federação Catarinense de Futebol, mas um streaming que tem uma ou outra falha, tem uma equipe legal, enfim, que conhece o futebol, já participaram aqui, inclusive, do Marcou no Esporte, semana passada, semana retrasada, mas também deixa a desejar. E aí, eu tenho que chegar puxando a brasa agora para a sardinha do Figueirense, e Figueirense, que é o... sempre foi o trem pagador do Campeonato Catarinense. Aí o Figueirense, aí tem 3 dias para botar os jogos. Sexta, sábado, domingo. Aí tu bota o jogo do Figueirense. Meu amigo, na sexta-feira, 8 da noite... Cara, olha. Meu Deus, é tu chutar o produto e rasgar o produto do futebol catarinense? Não, mas aqui, ó, vou te falar o seguinte. Olha só. Vou te falar, vou fazer a defesa... Não na federação. Tu acha que o Figueirense não foi consultado? Entendeu? Ô, Fabiano, eu concordo... Eu acho o seguinte, o torcedor do Figueirense... Só deixa eu falar um negócio. O torcedor do Figueirense, ele vai nesse jogo, tu pode botar às 4h, o cara vai. Esse é o tipo do jogo que o torcedor do Figueirense vai. Porque ele quer chegar à semifinal do Campeonato Catarinense. E o Figueirense está crescendo muito. Então, assim, ó, domingo tem a procissão. Aí tem a procissão, tu sabe que é forte, Floripa, o Henrique? Tu sabe que é forte? Mas é de manhã, Fabiano. Nós tivemos o jogo do... Nós tivemos o carnaval aqui numa segunda-feira de carnaval com 350 milhões de blocos, com apuração na passarela. E ao mesmo tempo, houve o jogo Avaí Criciúma, não teve problema nenhum. A procissão não vai dar mais gente do que o carnaval. A procissão não precisa de milhares de policiais, mas tudo bem. Eu acho que na questão esportiva, o Figueirense tem pode botar vantagem, o jogo para 9 da noite. Eu acho que já podia concordo. Botar o jogo para 9 da noite. 8h30. Oito e meia já era melhor do que às 8. Porque eu te digo, Fabiano, cara, eu trabalho na beira-mar de São José. Acaba o meu expediente às 7h. Sexta-feira, cara, é um trajeto que leva 10, não dá 15 minutos. Concordo. Tem vezes que dá uma hora, cara. Tem vezes que dá uma hora. Aí é o cara que tá trabalhando nos ingleses, o cara tá trabalhando no Campeche. Vamos subir o cara a que... jogo 9 horas. Vamos subir, vamos tentar mudar esse jogo aí. Aí o jogo tem que ser domingo. O jogo tem que ser domingo. Bota 7h30 da noite, a procissão, se eu não me engano, é de manhã. A procissão não é... A procissão Senhor dos Passos não é domingo de noite. Mas tudo bem, já botaram, eu acho que esportivamente o Figueirense tem a vantagem de 1, 2 dias a mais de descanso, caso venha pegar o Criciúma, tem toda essa questão. Mas afasta, sabe, Fabiano, o Figueirense, agora a gente viu o Joinville, pô, quase 16 mil pessoas, é o trem pagador, o clássico deu também 16 mil pessoas, eu acho que a federação poderia ter um pouco mais de bom senso, enfim, tem alguns times que são os grandes, Figueirense, Avaí, Criciúma e Joinville, são os trem pagadores da competição. E eu acho que facilitar a presença do torcedor desses 4 clubes, que são os principais, que são os maiores, seria o correto. Mas aí botaram um jogo... Infelizmente, ó, vai dar um público ali em torno de 7 mil pessoas, mas poderia dar 12, poderia dar 13, poderia dar 15. Eu acho que dá 10 mil. Veja, vamos fazer um bolão aí. 8 mil pessoas... Eu acredito em 8. Vamos lá, 7.500 pessoas no Scarpelli na sexta. Jânio. Fabiano, só sobre essa questão dos jogos aí. Eu não estava entendendo o porquê do jogo do Figueirense na sexta-feira, mas agora tu está trazendo aí a questão
da procissão do Nosso Senhor dos Passos, né? Que leva muita gente às ruas, mas se for de manhã, poderia ser feito no final da tarde sem problema nenhum. Mas olha só, essa questão, a federação vai marcar um jogo para sexta de noite, tem um jogo de sábado à tarde, 4h30, que é o jogo para a NSC TV, e no domingo, a federação marca Marcílio Dias e Brusque para as 18 horas. O jogo entre Criciúma e Ercílio Luz era às 19h, foi adiantado em 30 minutos. O jogo vai ser 7h30 da noite. Por que que o jogo do Marcílio Dias não é às 5 da tarde? Para que que você bota dois jogos, só tem dois jogos do Catarinense no domingo? Para o torcedor que quer ver o jogo, ele vai começar, quando tiver na reta final, os 20 minutos finais de Marcílio Dias e Brusque, vai estar começando o jogo Criciúma e Ercílio Luz. Aí você deixa de fixar um público para um jogo, que vai esperar termina, o cara vai correr para outro jogo. Para que botar os dois jogos encavalados? E ainda pode ter pênaltis, né, gente? Exato, é jogo que pode ter pênaltis. Então não me entra, algumas coisas não me entram na cabeça. Ó, a procissão é 16 e 17, hein? Ô, Jânio, a procissão é sábado e domingo. Eu acho que não é mas de manhã, é sábado de manhã, hein? Ô, Fabiano, a procissão é sábado, final do dia. A procissão vai... Então, a procissão, então, não pode ter o jogo do Avaí 4h30, porque a procissão começa ali pelas 5 e pouco, 6 horas. O jogo do Avaí acaba às 6h30. Se tiver perto, o jogo do Avaí vai para as 7 horas. Então... Esse argumento da procissão não cabe pro Figueirense. Tô vendo aqui a... meu pai ia, minha mãe vai e tal. Muita gente que acompanha o futebol e o trânsito também. Olha aqui, ó. 15 de março, quando é que é? Sábado, não é? Isso. Não, 15 de março é sexta. 15 de março é sexta-feira. Sexta-feira. Então, vamos lá. 15 de março, já tem. 19 horas a missa. Inclusive, eu já fui com o padre ali com aquela lanterna, quase deixei cair no meio. O padre quase brigou comigo. Tá, aí dia 16, 7h30 da manhã, missa e procissão. 5 da tarde, missa em honra ao Senhor Jesus dos Passos. Aí, tá, depois tem... Dia 17 é quando, domingo? Domingo. Domingo. Procissão do encontro das imagens, 16 horas, cara. Então, não podia. Aí o cara que quer ver o futebol, mas acompanha a mãe, acompanha a esposa e tal, a gente sabe o que acontece na cidade, ô Henrique. Assim, ó, eu vou te falar. 4 horas. Agora, assim, ó, a gente tem que ver o seguinte. O jogo tá marcado, podia ser 9 da noite, sexta-feira. 9 da noite. Entendeu? 9 da noite, vamos tentar mudar esse horário aí. 9 da noite. Mas assim, a procissão é domingo. Oi? Mas o jogo é às 8, na sexta. Pois é, vamos tentar mudar. Vamos tocar a ficha para tentar mudar. Ô, Fabiano, não vai mudar. Aí o pessoal que vai querer vai dizer que é ruim, porque vai chegar em casa meia-noite, não sei o quê. Ô, Fabiano, assim, ó, a gente, eu te disse, nós temos milhares de eventos espalhados, às vezes tem. Teve agora final de semana, nós tivemos aqui vôlei em São José, no final de semana passado, no mesmo horário do jogo do Figueirense Internacional, teve vôlei em São José também, a arena lotada, milhares. Mas a procissão, a procissão é algo que mexe com a cidade inteira. Mas Fabiano, a gente teve carnaval no mesmo momento. Mas carnaval é uma coisa. O carnaval dá muito mais gente do que... Henrique, não é questão de ter gente, não ter gente... É o pessoal que acompanha a procissão também que está no jogo. Então não custa, pô. Figueirense ganhou de 3-1, tem a possibilidade, descansa aí sábado, domingo, se passar, com todo respeito ao bar, joga na quarta-feira, sabe? Pode pegar até um Criciúma cansado, né, Jâniter? Mas é a minha opinião, mas eu respeito a tua opinião, vem, Henrique. Eu sinceramente acho que o que perde em tudo isso é o torcedor, entende? Eu acho que o Figueirense esportivamente pode ganhar mais dias caso venha enfrentar o Criciúma, enfim, mas
acho que quem perde mais uma vez é o torcedor. Até por isso, Fabiano, se tu pegares, o Figueirense está fazendo uma promoção de ingressos. Se o Figueirense, sinceramente, eu acho que ele entendeu que o torcedor vai ser o maior prejudicado desse jogo às 8 horas da noite na sexta-feira, tanto que está fazendo uma promoção de ingressos. O Figueirense não fez uma promoção de ingressos, por exemplo, contra o Internacional de Lages. Poderia ter feito, que era um jogo sábado, 4:30 da tarde. Agora, para esse momento, para esse jogo, o Figueirense praticamente, vamos dizer assim, teoricamente bem encaminhado, praticamente classificado, a diretoria do Figueirense, acertadamente, na minha opinião, está fazendo uma promoção de ingressos. O Silvio Alves está dizendo. Porque ela sabe que o torcedor não vai conseguir, na sua maioria. O Silvio Alves está dizendo aqui, ó. Henrique, deixa de ser maluco, Henrique. Se você não vai à procissão, mas a maioria vai. Eu ia à procissão também. Eu já fui com a minha mãe, já fui com meu pai, fui com as minhas irmãs e tal. Mas tudo bem. Mas beleza. Gostasse do Figueirense, pelo menos, não? Ah, hein? Sim, Fabinho. Olha, o Figueirense... Futebol apresentado aí, ô Jâniter. Só para meter, para vocês falarem aqui, eu vou sair um pouco para vocês comentarem. Melhor jogo. O time que melhor jogou as quartas de final foi o Figueirense. O Fabiano, gente, dois momentos que a gente tem que destacar desse jogo, e o Jâniter, que acompanha o futebol, já acompanha o futebol aqui da capital há muito tempo, e a gente fala na questão confiança. Se tu pegares o segundo gol do Figueirense, o gol do Pato, ele pega a bola ali, ele recebeu um passe do Bernabé, ele pega a bola da entrada da área. Se fosse outro momento, se ele tivesse mal, se ele tivesse falta de confiança, se ele tivesse no momento mais criticado, como ele já teve, provavelmente ele não chutaria de fora da área. Provavelmente não chutaria. E aí o Jâniter, que já acompanhou ali, narrador, repórter, um dos melhores que a gente tem aqui em Santa Catarina há muito, muito tempo, ele que está ali no treinamento. Não, mas é verdade mesmo. Ele é repórter, está ali no dia a dia, já viu vários treinos em loco, enfim. Sabe que quando o cara está com confiança, ele chuta de fora da área, ele parte para cima. E isso a gente viu no gol do Pato, foi o segundo. Mas também o primeiro gol, o Jâniter. Gol do Bernabé, gol de camisa 9. A gente veio muitas críticas no Bernabé, como tem o Poveda também, do Avaí, muitas críticas, e fez aquele gol de camisa 9. Ele acreditou, o goleiro soltou, ele estava ali para conferir. Aí a gente vê a questão da confiança e tem que parabenizar o próprio Figueirense, o João Bussi, seu treinador, e a direção do Figueirense, que não deixou acontecer essa questão. O Figueirense perdeu o seu principal jogador, que é o Alisson, que era o ponto esquerda, mas o Figueirense achou outros jogadores. O Figueirense trouxe o Jefinho, que é um experiente, camisa 9, 29 anos, trouxe agora o Camilo. Então, o Figueirense vai encorpando e os resultados vão aparecendo. Então, quem está jogando e quem está ali no dia a dia vai tendo confiança de arriscar, de chutar, de tentar uma jogada diferente. E aí, a prova disso foi essa vitória aí do Figueirense 3-1 diante do Barra, lá em Itajaí, como já tinha sido também uma vitória de 3-1 diante do Internacional de Lages, aqui no Scarpelli, com dois gols do nosso camisa 9, o Bernabé, que está retomando a confiança. Assim como foi com o gol do Poveda, são gols que não é que o atacante pegou, deu 4, deu 5, não. Gol de matador. A bola veio, pá! É caixa, como faz o Cano, dá dois toques na bola, sempre fazendo gol. Os dois gols do Bernabé contra o Inter de Lages, um único toque na bola dentro da área, da pequena área, caixa. E agora, diante do Barra também, um único toque dentro da área, gol também. E aí a gente vê a confiança que está vindo o Figueirense. Agora o Figueirense, eu apontei no começo do ano com o Figueirense como a sexta força, e o Figueirense praticamente... Vai servir de motivação, hein? É, o que deixou a desejar foi, nesse caso, a Chapecoense, que nem classificou, e o Ercílio Luiz, que fez uma campanha abaixo, tanto que está disputando aí uma vaga contra o Criciúma, que é o melhor da competição. Que bom que serviu como motivação, e o Figueirense praticamente garantido entre os quatro principais de Santa Catarina. É. E aí, Jâniter, diga lá, meu jovem. Fabiano, eu não posso falar do jogo do Figueirense, que realmente eu não assisti, tá? Não assisti o jogo do Figueirense. Nesse final de semana, dos quatro jogos, eu vi boa parte do jogo de sexta-feira, Brusque e Marcílio Dias, porque eu estava na produção do programa aqui, deixei o monitor do lado e fui vendo o jogo. Obviamente, né, eu trabalhei no jogo Ercílio Luz e Criciúma, não vi a partida entre Joinville e Avaí e não vi o jogo do Barra com o Figueirense. Os dois jogos eu não vi, tá? Não vi, eu não posso ter uma opinião formada sobre os jogos. Agora,
realmente me chama a atenção a campanha do Figueirense, porque aquele Figueirense que a gente viu aqui na primeira rodada, que o Criciúma fez 4-1, eu fiquei muito assustado com aquilo. E falei aqui no Marcou no Esporte, eu disse aqui, que eu fiquei muito assustado quando eu vi aquele Figueirense. Achava que era um Figueirense que ia ter muita dificuldade para fazer a primeira fase e até achava que o Figueirense teria que abrir o olho porque ele iria brigar para não cair. Foi assustador aquele 4-1 aqui. Foi assustador. E se não fosse o goleiro naquele jogo, e aí eu acho que até o Henrique falou sobre isso no programa aqui, poderia ter sido 5, 6, 7, se não fosse o goleiro do Figueirense naquele jogo. Mas parece que aquele jogo é aquela frase, ah, quando toma 4-1 o jogador pega e diz, não, é um jogo que a gente tem que esquecer. Não, não é jogo que tem que esquecer, é um jogo que tem que lembrar. É esse tipo de jogo que o jogador tem que lembrar. É esse tipo de jogo que o técnico tem que lembrar. Para dizer, ó, sabe aquilo que vocês fizeram lá? Não esqueçam, vocês não podem repetir, porque senão vai apanhar de novo. E aí o Figueirense deu a volta por cima e está aí. Nessa fase de quartas de final, foi o último que venceu e que fez uma boa vantagem e que só uma hecatombe agora para tirar o Figueirense da semifinal. O Henrique tem que ir, né, Henrique? Só para finalizar, ô, gente, aqui primeiro jogo 4-1, o Figueirense depois enfrentou o Joinville aqui no Scarpelli, e o Joinville com dois jogadores a menos, e a partir daquele momento acho que se deu um start no Figueirense, principalmente no técnico João Bursi, de que o time não poderia ser tão solto. E aí ele começou com Gledson, Léo Baiano, acertou o meio campo. A partir daquele momento que o Figueirense ficou mais sólido, as coisas começaram a melhorar, porque o Figueirense tem que propor jogo, o Figueirense é o grande de Santa Catarina, o Figueirense isso, aquilo, não. A realidade, como eu disse no começo do ano, o Figueirense era a sexta força, atrás de Avaí, atrás de Criciúma, atrás de Brusque, atrás de Chapecoense, que são os times Série A e Série B, atrás do Ercílio Luz, para mim, que era um time, uma equipe mais organizada, mas o próprio Marcílio Dias surpreendeu, ficou na frente do Figueirense, enfim. E o Figueirense, a partir do momento que começou a ser um pouco mais reativo, jogar com seus pontas, o meio-campo mais fechado, a zaga começou a encorpar, enfim, ganhar ritmo de jogo, aí o Figueirense cresceu na competição. Tanto é, Jâniter, que se tu pegares o retrospecto aí, tirando a vitória contra o Internacional de Lages, agora nessa última rodada da fase classificatória, tirando a vitória contra o Concórdia lá no começo, o Figueirense, os principais resultados do Figueirense foram fora de casa, que foi um empate contra o Brusque lá em Balneário Camboriú, e as vitórias contra o Nação em Joinville, contra a Chapecoense em Chapecó, contra o Barra duas vezes em Itajaí. Então, se tu pegares os resultados do Figueirense nesse campeonato catarinense, os principais dele, as vitórias, são fora do Scarpelli. Por quê? Porque o Figueirense tem um time mais fechado, joga em transição, com seus pontinhas rápidos. Nesse caso, hoje era o Alisson e o Pato, agora o Juan Levine e o Pato. Então, a partir do momento que o João Bursi entendeu que o Figueirense não tem que propor, se abrir e se expor ao adversário, as coisas começaram a acontecer. Então, os resultados começaram a aparecer e o Figueirense aí hoje, dá para dizer, entre todos os times das quartas de final, é o único que dá para dizer, não dá para cravar, porque o futebol é uma coisa mágica, mas dá para dizer que está 90%, 95% classificado para a próxima fase. Mas aí, muito obrigado, Fabiano, muito obrigado, Jâniter, a gente vai conversando ao longo do dia, e eu convido o pessoal a acompanhar minha coluna ali no Marcou no Esporte, o Arquibancada Alvinegra. Valeu! O polêmico Henrique Santos, ele é do Marcou no Esporte. Ô, Jâniter, aqui é o seguinte, o pessoal fala o que quer, e aqui a gente debate, né? Mas inclusive o torcedor está dizendo aqui, o Luciano Melo aqui, ó, dá quase 100 mil pessoas na questão da procissão, né? Principalmente no domingo, né? Então tem essa questão, o pessoal acompanha a família e tal. Sexta-feira é o ideal, 8 da noite, acho muito cedo. Bota 9 da noite, vamos ver se a federação consegue mudar também, se o Figueirense tenta também mudar, mas eu acho que 9 da noite seria um baita num horário, cara. Sexta-feira. Aí o cara já ganha aquele alvará, né, ô Jâniter? Pois já sai e não volta, diz que apagou a iluminação, deu problema. Deu problema e tal. Hã? Meu áudio aí melhorou ou não? Melhorou, agora tá ligado esse microfone aí. É que o outro americano, não. Tem que pra carregar.
Gente, está muito tecnológico. No meu tempo, eu mandava sentar, senta Moresco, Dequinha, Capela, bota todos os presidentes aqui. Eu só dizia o seguinte, vocês querem acabar com o meu campeonato? Ficar com nota oficial para um lado e para o outro? Vocês querem? Então é o seguinte, eu vou abandonar o campeonato. Rapaz, o Delfim já dava um soco na mesa ali. Não tinha acontecido nada disso aí. Nada. Com o Delfim não teria acontecido absolutamente nada. E só sobre isso, Fabiano, deixa eu fazer a minha propaganda aqui sobre essas questões do que aconteceu no fim, que aconteceram no final de semana. Dentro do Companhia da Noite, aqui na Rádio Dourado, né, que vai das 10 à meia-noite, sempre de segunda a sexta-feira, hoje nós vamos fazer uma entrevista ao vivo com o Cláudio Gomes, que é o executivo da Federação Catarinense de Futebol, e vamos discutir essa situação. Vamos falar, vamos saber a visão da federação, ele tem tratado... Sim. Então vamos conversar, já está agendada a entrevista para 10 e meia da noite, uma entrevista com o Cláudio Gomes, para falar sobre os ocorridos, a questão do VAR em Joinville, a questão do VAR em Criciúma, as reclamações, enfim, que a avaliação ele consegue fazer até aqui desse campeonato catarinense, onde tivemos muitas reclamações ao longo da primeira fase do campeonato, enfim, bastante coisa para discutir com o Cláudio Gomes hoje ao vivo, às 10h30, dentro do Companhia da Noite, aqui pela Rádio Eldorado de Criciúma. E até a palavra oficial da federação, né, Fabiano? Ah, sim. É, com certeza. O pessoal está dizendo aqui, ó, Fabico, notasse que entraram com efeito suspensivo para o Giovani poder entrar em campo em Joinville e o professor Barroca nem colocou ele em campo. É, mas o Giovani estava voltando de lesão também, né? Aí o Avaí já entrou com efeito suspensivo, né? Aproveitando, Fabiano, tudo bem, eu tenho o lance, eu confesso que eu vi o lance uma vez só, que o Avaí reclama, né, do segundo gol, que pela imagem frisada que eu vi, eu não vi o lance ali no frame, ali em foto, em imagem, que o jogador do Avaí não está em condição de impedimento. Foi essa a imagem que eu vi. Tudo bem, o Freelance tem total direito de vir, falar, se manifestar, ser contra, fazer a sua reclamação, vai postar nota oficial, eu não vejo problema nenhum. É, a questão do VAR... Até porque virou moda a nota oficial, não. Agora, eu só não concordo, eu respeito, mas não concordo, o Barroca não dá entrevista por causa disso. Vamos parar com esse negócio de contra tudo e contra todos, gente, está chato. Isso aí tá chato, contra tudo e contra todos tá chato. Então vai lá, faz a reclamação. Ó, fez a reclamação na entrevista, ok. Fez nota oficial, ok. Mas não precisava tirar o Barroca. O que poderia ter feito era o seguinte, né, Jânio? Falasse bem. Fala o Freeland, toca o pau, ó, o Barroca vai falar sobre o jogo. Acabou. Pronto. Vamos parar com esse negócio do contra tudo e contra todos, gente. O futebol não precisa mais disso. Mas isso tem, né, gente? Os caras adoram fazer aquela camisa assim. Campeão, contra tudo e contra todos. Então vamos parar com isso. Então acho que eu não vejo nenhum problema. Não vejo nenhum problema de o Barroca ter ido lá e ter de se manifestar, poder ter falado sobre o jogo, não teria problema nenhum. É, poderia ter falado e fala sobre o jogo, tá, mas, tipo assim, ó, as reclamações do Avaí, elas têm fundamento. Ercílio Luz, o cara deu um karate kid ali e não foi pênalti. Uma vergonha, né? O clássico, o Avaí ganhou porque tinha VAR. E o gol foi legítimo. Barra, o Avaí ganhou porque tinha VAR. Gol correto, mas é o gol de VAR. Joinville, o Avaí poderia ter ido com 2-0 no intervalo. Não entrou o VAR porque, sei lá, né, a empresa bobeou. Então, assim, as reclamações do Avaí, elas têm direito. A gente que critica tanto, tal, não sei o quê, elas têm. Elas têm fundamento. A própria federação também reconhece. Então, aí chega uma hora, tipo assim, pô, tu faz um baita do investimento, faz uma folha de quase 3 milhões. Tu quer bater de frente com o Criciúma, né? Um jogo difícil lá com o Joinville, com 16 mil pessoas, tá? O Avaí jogou bem? Não. Não jogou. O Joinville jogou no limite. Aliás, parabéns ao Joinville, parabéns à torcida do Joinville. Foi um baita de um jogo.
E vai ser um grande jogo também no estádio da Ressacada. Então eu só vejo isso, viu, Jâniter? Esse negócio aí, o Avaí colocou nota oficial, porque virou moda botar nota oficial. Mas eu não tiro a razão do Avaí, das reclamações, dos jogos, né? E de lances, se a gente for ver, lances cruciais. Porque se o Avaí tivesse ganho o jogo do Ercílio, mais um jogo que o Avaí reclamou aí, o Avaí podia ter ficado até na frente do Criciúma. Fabiano, e só outro recado que o jogo lá de Joinville passou na minha avaliação. Deixa eu ver aqui, ó. 16.699 torcedores. Melhor público do Campeonato Catarinense. O recado que o torcedor do Joinville passou para quem administra, para quem está tocando o Joinville, é o seguinte, ó. Se fizer um trabalho bem feito, a torcida vai junto. A torcida volta, a torcida abraça. Foi esse o recado que o torcedor do Joinville passou. Porque o Joinville veio numa sequência de administrações ruins após a saída do Nereu Martinelli. Depois, lá para cá, o negócio degringolou para o Joinville. E o recado que o torcedor passou no último sábado foi esse. Faz um bom trabalho que a torcida abraça e vai junto. E eu espero que a direção, comandada hoje pelo D'Artagnan de Oliveira, tenha entendido essa mensagem, e quem está em Joinville e é envolvido diretamente com o Joinville tenha entendido esse recado, porque o Joinville é um time de muita história, de muita tradição em Santa Catarina, e não pode ficar no marasmo que estava aí. Isso é verdade. Aliás, a rivalidade, né, que acontece é normal, salutar Criciúma, Avaí, Joinville, Figueirense, Chapecoense, faz parte da rivalidade. Agora o Brusque entrando também nessa tropa de elite aí do Campeonato Catarinense, isso faz parte, gente, essa briga aí é normal, mas a gente não pode, né, tu vê como o torcedor gosta, né, como o torcedor do Joinville gosta, né, do Campeonato Catarinense, do Joinville, né? O Joinville tentando voltar para uma Série D, para a quarta divisão, eu vi o Joinville jogando Série A, gente, época do Nardella, Geraldo Pereira, que massa, né, cara? Paulo Egídio, então Joinville, Alfinete, o goleiro era o Rodolfo, né? Não era o Rodolfo? Tinha o Rodolfo. Rodolfo. Então, assim, é uma baita de um time. Tinha um baita de um dirigente também, mas era um timaço, né? O próprio Nardella também, 8 títulos estaduais. E aí o Joinville, pelas péssimas administrações, acabou caindo. E hoje está lutando para ir para a quarta divisão. Então, o Joinville hoje serve de lição para muita gente do Campeonato Catarinense, tipo assim, pô, já fui grande e agora eu estou tentando uma vaga na Série D. O Joinville, quando acabar o Campeonato Catarinense, ele fecha. E depois ele remonta o time para a Copa Santa Catarina, gente. É isso aí. Olha que loucura. Olha que loucura. E tem que buscar essa vaga. E o Joinville está com a vaga na mão, né, Fabiano? O Joinville está com a vaga na mão. O Joinville só não vai para a Série D no ano que vem se ele for eliminado pelo Avaí e se o Ercílio Luz eliminar o Criciúma. Só assim para o Joinville não ir. Agora o seguinte, né? Até o pessoal falou na transmissão, né? O torcedor de Joinville, que tem uma rivalidade grande com o Criciúma, fizeram grandes finais e tal. Quando saiu o gol do Criciúma, o pessoal vibrando com o gol do Criciúma, né? Sim, porque aí vai colocando... claro. Vai complicando a vida do Ercílio Luz para uma vaga na Série D e facilitando a do Joinville. Olha aqui, ó, convidei o Ventura para vir aqui. Sabe onde é que ele está, o Ventura? Como é que é? Eu convidei o Ventura lá de Criciúma. Falei com ele lá em Tubarão no sábado. Rapaz, não, mandei aqui o um recado para ele. Ele tá na reunião do Rotary. Eu falei, pô, tá em todas. Ele tá na ACE agora, que, né, fizeram a associação, né? Isso. Vou me filiar, hein? Tá nessa, não? Ah, bom, hoje a gente já está afiliado com a nossa credencial da SESC, né? Mas a CCE. Nada nisso, né? Mas também a SESC é um é outro, né? O presidente, né? Ou é um, é outro. Desaparecendo eu, fiquei 30 anos
31, passei o Giuliani, Delfim dizia, né? Passei o Giuliani, eu estou até há 30 anos. O Delfim, eu lembro da época que ele estava num evento em Floripa e tal, daí ele dizia assim, e aí apresentar sozinho? Eu vou dirigindo, vou chegar em casa, vou ler o Diário Catarinense, já está lá na minha porta, vou ler o Diário Catarinense e depois eu durmo. É a figura, né? Então, vai ter o centenário, vai ter uma festa aí da federação, hein? Receber esse convite, não? Olha, eu pelo menos eu não recebi. Ah, para chegar, não. Eu recebi um comunicado que vai ter um negócio mais diretoria aí, uma festa da federação. E não, mandar o convite lá para Floripa. Isso. Não, tu vai ser convidado, né? Como é que tu não vai ser? Pelo menos até agora chegou. Ô, Gênite, quanto tempo de carreira, Gênite? 30 anos. Indo para 31. Ah, mano. 31. Eu comecei em 99. Eu comecei em 93. Não, 99 é começar assim antes que eu. 93, tu vê? A gente acompanhando aí. Ai, rapaz, os caras estão chamando a gente de tio agora aí, né? Ó, tô mandando eu imitar o JB aqui. Ô, Corneta, deixa assim. 8h53, últimas do Marcou, oferecimento de Serve Conte. Pessoal, convido a todo mundo, nossa grande audiência aqui do Marcou no Esporte, das últimas, né? Acompanhar o programa do Jânio, até que eu gosto. Capaz, eu vou deitar, liga Eldorado no aplicativo, ou bota no YouTube, é show de bola, gostoso, programa alegre, descontraído, aquela revista, né? Quais são as novidades do programa de hoje aí, GNT? Fabiano, outro um assunto, e nós vamos abrir o programa de hoje com um assunto que já há alguns dias, né, foi um assunto polêmico aqui, e claro que vocês também já discutiram aí no Marcou no Esporte, que é essa questão da isenção do imposto do IPTU, né, para o Criciúma Esporte Clube. Só para quem não está, para aí. Foi uma proposta do vereador Zairo Casagrande, do PDT, porque ele entende que o Criciúma é uma instituição sem fins lucrativos, o Criciúma leva o nome da cidade para o Brasil inteiro, aquela coisa toda. Então, ele entende que o Criciúma merecia uma isenção no IPTU. O ano passado, por exemplo, o Criciúma pagou praticamente 180 mil reais com tudo que tem ano de IPTU. Na primeira votação, que aconteceu há duas semanas, na primeira votação, aprovado por unanimidade na Câmara Municipal aqui de Criciúma. Foi para a segunda votação, aprovado por unanimidade. Foi, a partir daí, encaminhado para o Executivo, para o Prefeito Municipal, Clésio Salvado. E tudo se encaminhava para que o veto ocorresse. Até porque, antes do prefeito ter os documentos em mãos, ele estava no evento, nosso repórter aqui, Marcos Darouto, estava acompanhando o evento e entrevistou. Na entrevista, ele fez o questionamento ao Clésio Salvaro, prefeito aqui de Criciúma. E naquela entrevista, ele já disse que iria vetar, porque ele achava uma irresponsabilidade dos vereadores, porque lá na frente, se o Tribunal de Contas viesse fazer uma cobrança, como é que ia ficar, né? Então, ele já tinha alertado que não iria aprovar, né? E foi o que aconteceu. Ele usou as suas redes sociais, até com uma mensagem até mais dura para os vereadores, dizendo que os vereadores não tinham um compromisso em fazer isso, em aprovar, e ele foi e vetou o que foi aprovado. Até que é o IPTU? Ele vetou. Só que hoje à tarde, Fabiano, esse veto foi para a Câmara Municipal. E outra vez, por unanimidade, o veto do prefeito foi derrubado. E agora? Possivelmente, na segunda-feira da semana que vem, aconteça uma nova votação na casa para ver se eles aprovam essa derrubada do veto, que é o que deve acontecer. Confirmando nessa votação o veto, essa segunda votação, aí isso vai ser colocado como lei aqui no município e o Criciúma vai ficar isento de pagamento de IPTU. Então, por isso que nós vamos conversar com o vereador Zairo Casagrande, que é o proponente desse projeto, ele que é do PDT, na abertura do programa, para ele falar mais a ideia, no que ele se baseou, enfim,
mas deu muita polêmica e continua dando muita polêmica. Muitos entendendo que o Criciúma não tem que ser isento de IPTU e outros entendendo que o Criciúma tem que ser isento de IPTU. Quanto é que é o IPTU anual? Criciúma pagou no ano passado aproximadamente R$180 mil. Pelo amor de Deus. Convenhamos que para o Criciúma não é um valor alto. Pelo amor de Deus. No atual momento do clube. Olha, diria Décio Antônio, pelo amor de Deus, né? 180 mil é um jogador do Criciúma. É isso aí. A gente porque falou sobre... é o efeito cascata, sabe? É o efeito cascata. Então, o pessoal do tal vai pedir também tal, isenção. É isso. 180 mil, pô. Isso aí é um salário de um jogador do Criciúma. E não foi só colocando que a ideia não partiu do Criciúma, tá? Como o Criciúma... Sim, sim. O Criciúma foi na carona, né? Claro, pô. Se o cara quer isentar, beleza. Mas... Pô. Fosse 10 milhões de IPTU, fosse uma coisa assim que fosse mexer... Eu vou te falar que eu sou contra. Pô, sem fins lucrativos. Olha a folha de pagamento do Criciúma. Olha onde é que o Criciúma... Olha quanto é que ganha para jogar numa Série A. Contra. Eu vou só usar dizer um negócio para vocês. Uma frase nós ouvimos muitas vezes quando a gente estava aí, Fabiano. O técnico Adilson, eu vou te dizer uma coisa aqui e você vai entender o porquê que eu estou dizendo. O técnico Adilson Batista, ele respondia muitas vezes assim, né? Vocês sabem, vocês são inteligentes, né? Sim. Nós estamos no ano o quê? Eleitoral. Vocês são inteligentes. Ah, fosse alguma coisa, pô. Amanhã eu vou fazer um vídeo sobre isso aí. Isso é uma vergonha, com todo respeito. Vou dar minha opinião, vergonha. Vergonha isso aí. Aí vem o efeito cascata, aí o sindicato não sei de quê, o time não sei de onde, todo mundo quer IPTU, quer, ah, porque o Criciúma teve, aí tu vai puxando. Né? E outra, a cidade de Criciúma é uma cidade rica. Os empresários, por exemplo, o Antenor Angeloni pegou o Criciúma, aí o Criciúma estava quebrado. Ele foi lá e reformou. Não pegasse... Pá, fez CT. Aí o Dalfarra entrou, pá, dinheiro. Pô, é uma cidade rica, cara. Entendeu? Aí tu, porra, IPTU de R$180 mil, para mim é muito dinheiro. Se me desse R$180 mil, para mim é uma mega cena. Não marcou aqui, principalmente. Que a gente paga imposto, isso, cara, é uma loucura, cara. Então eu quero isenção de imposto também aqui, sabe? E aí, não, sabe, o Criciúma tá na dele, mas não precisa, não precisa. Pois é o que eu penso. Querido, um abraço, bom programa, estarei ouvindo, tá? Manda um abraço para mim. Então tá, um abraço, Fabinho, um abraço a todos aí conectados. Tchau. Criciúma tem uma semana decisiva, tá, Fabiano? Quinta-feira, Copa do Brasil. Contra o Brasiliense, lá em Taguatinga, na Boca do Jacaré. E domingo, o jogo conhecido Luz à Volta, no estádio Alberto Wilson. É uma semana daquelas para o Criciúma, tá? Agora, cansativa, né? Porque joga quinta, depois parte, sexta-feira, volta, joga domingo e depois da semifinal, se passar, vai quarta-feira. Só vai fazer aquele trabalhozinho leve no sábado, porque volta na sexta-feira para cá. Criciúma viaja amanhã. Criciúma vai fazer um treino amanhã aqui no CT. Viaja para Porto Alegre, lá pega um voo direto para Brasília, lá no CT do Gama vai fazer um trabalho leve na quarta-feira à tarde para o jogo de quinta-feira às 7 horas da noite. Na sexta-feira, viaja de volta para Criciúma, sábado só faz aquele para tirar o avião das costas e domingo vai para o jogo. Um abraço, meu querido, bom trabalho aí, tamo Valeu. Junto. Tá aí Jâniter Decorte, dando banho, né? Sempre... participando aqui do Marcou no Esporte. Gente, negócio de IPTU, né? 180 mil, né? Para mim é muito dinheiro, né? Para você é muito dinheiro. Mas pro Criciúma. Pelo amor de Deus. E tá certo o prefeito. Mas o prefeito tá certo. Se eu fosse prefeito também, de Criciúma, de Floripa, não. Que isso? R$180 mil, tá louco? Ah, sem fins lucrativos. Aí o cara paga... 300 pau de salário para um jogador, para um jogador, e aí não tem dinheiro para pagar 180 mil para ajudar a cidade. A cidade ajuda o Criciúma, e o Criciúma também tem que ajudar a cidade. Tem que retribuir isso. Ah, pelo amor de Deus, se estivesse numa Série E,
uma Série D arrebentada aí, tá louco. Pelo amor de Deus, tá dizendo o Silvio Barber, que vergonha, tá doido. Amanhã eu vou fazer um vídeo sobre isso. Pelo amor de Deus, vou botar na minha rede social aí. Gente, não esqueça aí de fazer parte do grupo de WhatsApp do Marcou. Nós somos um programa independente. Nós lutamos contra gigantes. E aqui a nossa pauta, a gente fala o que acha que tem que falar, mas com muita responsabilidade, até porque se a gente falar besteira, a gente paga por isso. Então, assim, ó, quem puder ajudar a gente no grupo de WhatsApp do Marcou, quem puder ser anual com a gente, entre em contato, é 988-12-8586. Um trabalho, cara, é o dia inteiro a gente batalhando para manter vivo aqui o Marcou no Esporte. Então, 48-988-12-8586. Você que é empresário, você que pode ajudar o Marcou no Esporte, tá? Vou botar aqui, ó, o nosso Pix, ó. Tá rodando na tela também. Então, para ajudar realmente, né? Para que a gente continue. E a gente aqui não é boca de lugada de ninguém. Pelo contrário, a gente fala o que acha que tem que falar, mas com responsabilidade. Também com os nossos ouvintes também. Anual é 250 pila por ano, gente. Só, tá? Então, de vez em quando a gente faz algumas promoções. Então, quem puder ajudar o Marcou no Esporte aí, eu peço encarecidamente, porque não é fácil manter toda a nossa turma aqui. Tá bom, gente? Obrigado a todos. Um grande abraço. São 9:03. Vou deixar o Pix aqui, tá? E entre em contato conosco. Um abraço. Obrigado.